segundo dia de expedição, voltando aqui. Vamos ver. Meio dia. Oh, pista diferenciada. Sente a pressão? Ó a pressão. Que massa, velho. Ah, estica a corda aí, vai devagar. Estica, bora. Aê, vai, chama. Bora. Vamos embora, vamos rebocar. Agora sim, a turma parando aqui, que ninguém é de ferro num calor desse. Vem cá, meu irmão. E aí, como é que pode descer? De onde? Ciará. Põe o Gil top aqui. Aí eu vi serviço. Aí agregou valor agora, viu? Chegando na balsa, papai. Olha, a turma é de lá e de cá, papai. Olha, tá mostradinho, major. Brasil, papai, chama na bota.
Dá pra salvar a gracinha. Tu é doido, pô? Tu viu aí o show? Vamos. E aí? Já tá chegando a noite, viu, papai? Eita, essa aqui é a duna do No Limite, daquele programa. Chama? Bora? Bora. Chama? Tá chegando ao fim, daqui a pouco a gente chega. Bora, Nery, dali, dali, dali. Bora, filho. Eita, chegamos, papai. Graças a Deus. Chegamos! É show, papai! Graças a Deus!